Boa tarde, pessoal. Nós estamos aqui em Santo Amaro da Imperatriz. Hoje vou gravar aqui uma incrível aranha. Olha só o tamanho daquela aranha ali, ó. Olha só, que coisa incrível. Vamos puxar o zoom para mostrar mais de pertinho para vocês. Olha só o tamanho dessa aranha. Que incrível. Agora ninguém sabe se é venenosa, se não é. Olha só que incrível. Se você conhece ou já viu e souber o nome dessa aranha, coloque no comentário logo abaixo do vídeo. Para quem não é inscrito, se inscreva no meu canal, deixe seu like, sua curtida. E é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui com este vídeo para vocês, diretamente de Santo Amaro da Imperatriz, em Santa Catarina.